Olá, meu irmão, minha irmã, aqui no nosso programa Cuidados para Acalmar a Alma, eu, Padre Túlio, capelão do Hospital de Amor, te acolho com muito carinho e te abençoo em nome do Senhor Jesus Cristo. Seja bem-vindo no nosso programa, seja bem-vindo a esse momento de oração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A palavra de hoje é o Evangelho de São Marcos, capítulo 16, versículos de 15 a 18. Naquele tempo, Jesus se manifestou aos 11 discípulos e disse-lhes: Ide pelo mundo inteiro e anunciai o Evangelho a toda criatura. Quem crer e for batizado será salvo, quem não crer será condenado. Os sinais que acompanharão aqueles que crerem serão estes: expulsarão demônios em meu nome, falarão novas línguas, se pegarem em serpentes ou beberem algum veneno mortal, não lhes fará mal algum. Quando impuserem as mãos sobre os doentes, eles ficarão curados. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Então, nós estamos diante do Evangelho de São Marcos e aqui nós nos deparamos com este momento onde Jesus se manifesta aos 11. E ele envia, né, os 11 discípulos: ide pelo mundo inteiro e anunciai o evangelho a toda criatura. Aqui nós temos a passagem onde vem falar da nossa missão de apóstolo, de discípulo e de missionário. E por quê? Porque hoje a igreja celebra a conversão de São Paulo, né? E é tão interessante porque São Paulo, ele se denomina apóstolo. Na verdade, né, nós tivemos os 12 apóstolos escolhidos por Jesus, mas São Paulo veio depois. O apostolado dele veio, né, através de quem eles perseguiam. Então, a conversão de São Paulo, ou seja, nós sabemos que antes de ser Paulo, ele era Saulo. E como Saulo, ele era perseguidor dos cristãos, ele mandava matar, né? Ele era um judeu, ele foi instruído em todo o rigor da lei. E é interessante porque a primeira leitura está dizendo exatamente isso: perseguia até a morte os que seguiam esse caminho, prendendo homens e mulheres e jogando-os na prisão. Aqui na primeira leitura nós temos quase que uma biografia dele, né? Ou seja, São Saulo, ele fazia aquilo que lhe foi ensinado, mas ele não conhecia Jesus. Então, para ele, Jesus, ele era o inimigo. Então, ele precisava condenar, ele precisava matar todos os que seguiam Jesus. E um dia que ele estava indo para Damasco, e ele ia prender todos os que eles encontrassem lá como cristãos e castigá-los, eis que assim, pelo meio-dia, uma grande luz vinha do céu, brilhou ao redor dele e ele caiu por terra. E ele ouviu uma voz que dizia, né? Saulo, Saulo, por que me persegues? Né? E eu perguntei: quem és tu, Senhor? Ele me respondeu: eu sou Jesus, o Nazareno, a quem tu estás perseguindo. Aí ele fala que os companheiros dele ouviram a voz, viram a luz, mas não ouviram a voz. E ali ele pergunta, né, mas o que que ele deve fazer? E ali a voz fala, né, o Senhor respondeu: levanta-te e vai para Damasco, lá vai te explicar o que deve acontecer. Só que Saulo não conseguia enxergar. Quando ele chega em Damasco, né, e ali tinha o Ananias, um homem piedoso, e o Senhor tinha falado para Ananias ir ao encontro de Saulo. Ananias ainda falou: mas como que eu vou ir ao encontro daquele que quer matar os cristãos? Mas Ananias foi. E ali então Ananias fala para ele: olha, o Senhor te escolheu. Vem, vem ser batizado e você vai começar uma nova vida. E ali, quando ele é batizado, ele muda o nome, né? Porque na verdade deixa de existir Saulo, passa a existir Paulo, né? Este novo homem, aquele que vem pregar, aquele que vem anunciar Jesus, não aquele que vem perseguir Jesus. Só que de
perseguidor ele passa a ser perseguido. De perseguidor ele passa a ser perseguido, mas ele não tem medo. Por quê? E o que eu gosto da história de São Paulo é essa mudança da água para o vinho, e uma mudança onde envolve ali muita dificuldade. Tem muita gente que quer mudar, se tornar cristão, sem dificuldade. Né? Agora eu encontrei Jesus, na minha vida só vai ser bênção, só glória. Irmão, não. E aqui a vida de São Paulo já está te dizendo isso. Não, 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 não. A vida como cristão é uma vida difícil, com dificuldade, sim. Mas você, o que que manteve, e é isso que para mim fica muito forte, o que que fez com que Saulo deixasse tudo para trás, toda, ele tinha uma posição social, ele perde a sua posição social, ele perde sua questão financeira, ele perde tudo. Ele passa a ser perseguido, ele vai preso, ele, tantas coisas. O que fez com que ele se mantivesse tão fiel? Foi a experiência do amor de Deus. A nossa experiência com a verdade, a nossa experiência, o nosso saber que Jesus Cristo existe, cuida de nós, caminha com nós, né? Não tem como a gente fazer essa experiência e mudar depois. Entende? É isso que fez com que Saulo se denominasse até depois como um apóstolo, né? Ele se denomina como um apóstolo. Aqui tem os apóstolos enviados, e ali eles são capacitados, e ali a gente vê o tanto que São Paulo também foi capacitado, e ele, do maior perseguidor, ele se transformou no maior pregador, né? E a gente deve, a nossa igreja deve muito a ele, porque ele não se contentava, ele, aonde ele passava, ele ia formando igrejinha, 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 né? E nós temos a nossa igreja hoje. Então, que São Paulo apóstolo nos seja modelo para nós, principalmente para aqueles que estão se sentindo fracos na fé, desanimados. Né? Que São Paulo seja essa força mesmo, para que a gente possa ali conseguir vencer todas as dificuldades sem murmurar, né? Para que ali a gente possa fazer da voz dele a nossa voz. E eu gosto de muitas, muitas falas que ele teve, né? Mas principalmente isso, essa mudança de vida de Saulo para Paulo. Assim também em nós deve acontecer essa mudança de vida, onde quem nos conhecia fala, não é mais a mesma pessoa, é outra pessoa, e uma pessoa bem melhor. Que a gente possa ser essa pessoa bem melhor, porque encontramos o verdadeiro amor de Deus. Então vamos rezar juntos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que o Deus Todo-Poderoso te abençoe, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.